A minha ideia hoje é usar a filosofia, conversar com vocês um pouco, aproveitar a febre da filosofia para criticar uma ideia especificamente: a ideia de que o mundo pós-pandemia será um novo normal e as pessoas desenvolverão melhores qualidades morais e o mundo vai começar de novo. A minha intenção em três momentos diferentes vai ser justamente Uh, opor a essa ideia de que haverá um novo normal, uh, uma outra ideia que é bastante conhecida na filosofia do filósofo Nietzsche, né, que viveu no século XIX, que é o conceito de eterno retorno do mesmo. Voltando à citação que o Kiko fez, uh, se vocês lembrarem, a citação fala, por exemplo, de já não é hora de criarmos uma vida mais amorosa, por exemplo. Uh, tudo que a gente vê por toda parte é briga, desunião, competição monstruosa e essas brigas e desuniões elas acontecem tanto no espaço público quanto no espaço privado essa citação é um trecho de um texto que foi publicado por hora da morte do San Simon. é San Simon. Um dos grandes utópicos da virada do 18 para o 19. Essa citação é especificamente publicada em 1830, certo? Publicada numa revista francesa chamada Revista Enciclopédica. 1830. É um texto que está descrevendo aquilo que se via à sua volta: falta de crença, dúvidas, confusão desorganização e ao final da citação essa ideia de que já não era a hora da gente criar o um mundo com mais amor já não seria a hora das pessoas tomarem consciência eu sinto muito começar a nossa conversa de hoje com uma digamos assim uma um exemplo do que é pensar ceticamente o exemplo do que é usar a febre da filosofia não, como febre que delira, mas como febre no sentido homeopático, por exemplo, no sentido de que a febre faz parte do processo em que o próprio organismo enfrenta a inflamação ou a infecção. Portanto, a diferença muitas vezes entre o remédio e o veneno, como a medicina antiga sabia muito bem, é a dose, é o modo preciso como você usa. Portanto, a febre da filosofia aqui na nossa conversa hoje é indagar se o Nietzsche tinha razão, quando ele falava do eterno retorno do mesmo, de que existe algo que sempre volta. E esse algo, uma das formas de compreensão desse algo, algo é justamente a contingência, certo? O acaso. Aquilo que alguns poderiam chamar que é a justa falta. De sentido ou de telos, como se fala em filosofia, finalidade, tradução de telos, né? a falta de um caminho linear, acumulativo, incremental, em que as coisas vão ficando cada vez melhores. Aliás, eu entendo que uma das grandes dificuldades que às vezes beira o ridículo né? no debate sobre a pandemia e o novo normal, do ponto de vista social e filosófico, é um, um, uma certa desmedida egóica que a nossa época tem de sempre acreditar que está sentada na primeira fileira da história e que está assistindo tudo pela primeira vez. Imagine que tem gente que fala em sã consciência que a humanidade nunca viveu alguma coisa como a gente está vivendo agora. Talvez ela não tenha vivido do ponto de vista. Do tamanho da informação, da quantidade de circulação de informação. Mas seguramente ela viveu do ponto de vista de uma pandemia, de uma doença. Então a nossa conversa hoje está organizada basicamente da seguinte forma. Vamos desenvolver um pouco a ideia do que é esse eterno retorno do mesmo. Vamos desenvolver um pouco a ideia do que é exatamente a percepção de que o tempo não muda de uma hora para outra, como se acha que muda, e a, a percepção de que a história muitas vezes nos recoloca no mesmo lugar. Que tipo de sabedoria pode surgir para nós se nós paramos de assumir que o que a gente está vivendo agora é um evento que a humanidade nunca viveu? No segundo momento, Uh, nós vamos conversar um pouco sobre essa febre e pensar filosoficamente de modo específico naquilo que há de contingente de debate científico ao longo dessa pandemia. Tá? Uh, é claro que, como muitos sabem, tem uma parte específica da filosofia que a gente chama tecnicamente de epistemologia. Que é, grosso modo, teoria da ciência. A palavra vem do Platão, aparece, por exemplo, no diálogo Teteto do Platão. Episteme significa conhecimento absoluto, né? um conhecimento universal. Oposto à doxa, que seria, no caso, mera opinião. Então, a epistemologia, que é parte da filosofia, se a gente olhar para o discurso que circula e circulou. Tráfego de conteúdo acerca da epidemia, seja nas redes sociais, seja na mídia profissional, com o um olhar um pouco mais epistemológico, o que, que quer dizer um olhar um pouco mais epistemológico? Se afastar do olhar do senso comum sobre a ciência. O senso comum tem uma ideia da ciência, de que a ciência é algo da ordem do 2 mais 2 igual a 4. Mas a minha hipótese, na verdade, é que o atravessamento da pandemia, para quem olhar para o que é dito cientificamente, vai, na verdade, perceber o quanto a ciência é contenciosa e contraditória. Porque um dos maiores danos que foi causado ao debate da pandemia no Brasil, não é só no Brasil, tá? Mas que foi causado aqui entre nós no debate epistemológico, ou seja, no debate científico acerca da epidemia no Brasil foi causado porque a gente rapidamente caiu numa polarização. Ou você era um delinquente que achava que não existia nada, ou você é um crente que acha que tudo que sai na imprensa, na mídia, se fala é algo que todo mundo sabe 100%. Isso não por pecado da ciência. Justamente, simplesmente pelo fato que a ciência não é um monolito harmonioso. Que está o tempo inteiro numa situação que a gente chama em filosofia de A igual a, a. E no terceiro momento, eu pretendo uh, me concentrar mais uh, na discussão específica sobre que tipo de mudança pode acontecer depois da pandemia. Né? Para além dos fetiches de home office, quantos fetiches apareceram ao longo da pandemia? Não nesse sentido, mas no sentido do que é, olhando para a história de períodos semelhantes, a gente pode, talvez, ter uma ideia mais ou menos razoável do que é possível que a gente observe nos meses seguintes, já agora e nos anos seguintes, a essa pandemia. Voltando ao primeiro momento da citação que o Kiko leu, a minha intenção era causar em você um impacto estético. Estética aqui não significa arte. Estética aqui significa exatamente sensação. Esteses, em grego, é sensação. Então, estética, o impacto estético significa você tomar um susto. Que susto é esse? Como assim? Esse texto não é de hoje? Não. E se o texto não é de hoje... Como que ele pode parecer de hoje? Por que que um texto que foi escrito em 1830, tão rico em detalhes, a ver com sensações, com conceitos, com percepção da realidade à sua volta, com medo da realidade à sua volta, com a sensação de desorganização, o texto chega ao detalhe de falar do sentimento de isolamento? isolamento. O texto também chega ao detalhe de falar: já não seria a hora de pensarmos uns nos outros de uma forma mais amorosa? O texto causa em você a sensação que ele foi escrito hoje ou ontem? Porque o texto fala de uma experiência humana contínua que se repete com caracteres diferentes de época para época. Por exemplo, esse texto, especificamente, não estava se referindo a nenhuma pandemia específica, ou a nenhuma epidemia específica. Que, aliás, epidemias eram coisas muito comuns, mas não era o caso. O texto estava se referindo a um sentimento de desagregação política na França. O texto, veja. 18 anos antes da tentativa malgrada de revolução, em 1848, em Paris, e não só em Paris, uma espécie de tentativa de revival da Revolução de 1789, um período extremamente instável politicamente na França, com muitas teorias uh, utópicas e algumas ditas científicas sobre processos revolucionários. Então, o sentimento que você tem de semelhança no texto é um sentimento porque ali eles estão falando de uma experiência de desagregação política. Aquela passagem que fala de ódio, de disputa, de desconfiança. Será que alguém poderia, de repente, introduzir palavras da moda como polarização nesse texto? Provavelmente se fosse colocado. O leitor de 1830 não acharia estranho as polarizações entre conservadores, liberais, socialistas e as polarizações de hoje. Então, meus queridos e minhas queridas, toda vez que você pensar que o mundo muda muito, que você tiver aquele tipo de surto hegeliano, que não deixa de ser chique, Imagine alguém dizer: o paciente está sofrendo de surto hegeliano. O que significa um surto hegeliano? Significa você achar que a história caminha, avança, progride em direção a uma finalidade que é a própria construção da consciência total do espírito absoluto, objetivado nas produções culturais, políticas, sociais e em você. Que é um grande agente da história. Não. O eterno retorno do mesmo significa que, em algum nível, apesar de algumas mudanças que acontecem aqui e ali, o que existe é uma condição humana em que ela está o tempo inteiro assolada por uma série de problemas ancestrais e que nós agora nas últimas décadas, principalmente depois da queda do Muro de Berlim, a gente passou a achar que o mundo era um parque temático, uma uma praça de alimentação de um shopping center. Não, o mundo sempre foi um palco de desordem, desorganização, dúvida, violência de todos os tipos. E esse sentimento de que há um eterno retorno do mesmo. Esse eterno retorno do mesmo é uma espécie de tomada de consciência de que, no final das contas, entre outras coisas, nós estamos sempre combatendo a contingência. O Nietzsche era um grande filósofo da contingência, disse que era um grande filósofo da tragédia. A contingência ela nos afeta no mínimo de três formas. E essas três formas não cessa de se inscrever, uma citação quase lacaniana sobre o real. Uma leitura mais simplificada. A contingência não cessa de se inscrever. O eterno retorno do mesmo faz com que a gente volte sempre ao mesmo lugar. E esse sempre ao mesmo lugar é o lugar em que a gente está sempre enfrentando o fato que nós não somos o dono do pedaço. No próximo bloco. O que a epistemologia mostra para nós é que a ciência também vai e volta num certo eterno retorno do mesmo, principalmente em relação a pandemias respiratórias. A contingência, seja em forma de uma epidemia, de uma desorganização política, uma perda que sofremos, sempre nos afeta. O acaso nos atropela, nos coloca diante da nossa falta de controle sobre tudo e é algo que não cessa de se inscrever na nossa vida e seguimos adiante, sempre vulneráveis. As contingências. Três grandes áreas em que a gente percebe essa contingência agindo sobre nós. Primeira, para você conseguir realizar coisas que você quer, você depende de pessoas, você depende de instituições, você depende de saúde. Tudo pode estar bem até que você pega coronavírus ou qualquer outro. Quadro patológico. Tudo está indo bem, de repente você é demitido. Portanto, esse primeiro conjunto de elementos que introduzem a contingência na sua vida e, junto com isso, introduzem o eterno retorno do mesmo, leia-se: a contingência, o descontrole, a sua incapacidade de controlar as coisas à sua volta. Esse primeiro conjunto se refere a Agentes que são importantes para você realizar aquilo que você quer. Pai, mãe, filho, marido, mulher, amigos, emprego, trabalho, organização política, instituições, tudo que pode esculhambar seus planos a qualquer momento. Não porque necessariamente tenham essa intenção, mas porque simplesmente lidam com tantas variáveis que de repente uma delas sai do lugar e arrebenta tudo. E tira tudo do lugar e cria uma confusão, como aliás dizia o filósofo Epicuro e Lucrécio na antiguidade, acerca do átomo no seu movimento contingente. O eterno retorno do mesmo é o eterno retorno do fato de que quem rege as coisas é o acaso e a contingência. Mesmo que você tenha a sensação que não é isso, e que a gente tem um razoável sucesso em alguns momentos no controle dessas variáveis. Segundo conjunto de elementos que introduz essa desordem é porque você passa a vida inteira tendo que enfrentar escolhas entre o bem e o bem. Dinheiro ou amor? Dinheiro ou família? Você investe dinheiro, de repente você perde a família ou perde os filhos que joga na sua cara, que você só pensou em dinheiro. Você investe na família, você não trabalha o suficiente, você fica pobre, perde a família. Afinal de contas, você deve investir num amor sólido, histórico e construído, ou será que você deve investir num amor jovem, novo, que faz você sentir uma pessoa nova? É, o conflito entre bem e bem, bem e mal é fácil. Bem e bem é uma das formas de maior desorganização e a contingência aparece ou a fortuna, como se fala em filosofia, quando você é jogado diante de duas situações que são um conflito entre bem e bem. E por último, a terceira área onde a contingência age sobre você é a sua vida interior. É claro que estão todas as três áreas relacionadas: amor. Ódio, inveja, ressentimento, medo. Todos afetos diretamente ligados ao mundo exterior, responsivos ao mundo interior. São respondentes, eles reagem ao mundo exterior. Mas, ao mesmo tempo, esse mundo exterior é impactado diretamente como a desorganização afetiva da sua vida leva você a tomar atitudes X ou Y. Portanto, a pandemia é um grande exemplo de contingência. E muitas pessoas tiveram que enfrentar situações como: saio para trabalhar, enfrento o risco, um bem, sobreviver economicamente, ou fico em casa e protejo a minha saúde, que também é um bem, mas pode deixar você pobre. Portanto, esse primeiro momento essa primeira citação é uma citação ah, que, guardando segredo sobre ela, eu quis levar você a uma experiência estética, um pequeno susto filosófico, como diria Platão, um espanto, de perceber que se você acha que o mundo é novo porque você se, se sente isolado, porque não pode confiar em ninguém, porque os vínculos familiares estão se dissolvendo, porque há desordem política. Porque há combate pelo poder e porque, afinal de contas, a gente agora não aproveita para criar um mundo de amor. Se você acordar e achar que você teve uma grande ideia escrevendo algo assim, você simplesmente está reinventando a roda porque você não entende que o mundo volta sempre para o mesmo lugar. A pandemia que acabou de acometer o mundo todo foi sem precedentes. Houve epidemias mais mortais, mas elas foram mais circunscritas. Houve epidemias quase tão generalizadas, mas elas foram menos mortais. Inundações, fome, terremotos, erupções vulcânicas escreveram suas histórias, em termos de destruição humana, quase terríveis demais para a compreensão. Mas nunca antes houve uma catástrofe ao mesmo tempo tão rápida, tão devastadora e tão universal. O mais surpreendente dessa pandemia foi o completo mistério que a cercava. Ninguém parecia saber o que era a doença, de onde vinha e como detê-la. Mentes ansiosas continuam a se questionar hoje se ainda teremos uma segunda onda. O fato é que, embora a gripe seja uma das mais antigas das doenças epidêmicas conhecidas, é a menos compreendida. A ciência, que pelo trabalho paciente e meticuloso fez tanto para levar outras pragas ao ponto de extinção, até agora ficou impotente diante dessa. A dúvida sobre o agente causador e os fatores predisponentes e agravantes. Tem havido muita teorização sobre esses assuntos e boa pesquisa, mas pouco consenso se alcançou a esse respeito. 30 de maio de 1919. Revista Science. Major do Exército Americano, que combateu a influenza, como ele fala no texto. É um texto científico, ah, mas ele foi escrito em 30 de maio de 1919. Afinal de contas, por que, que eu estou repetindo essas coisas? É porque o, o que eu gostaria de oferecer como reflexão filosófica, um pouco mais consistente sobre o que a gente está passando, é que, pelo amor de Deus. Pare de achar que a gente está passando por uma coisa que a humanidade nunca passou. Você e eu nunca passamos. E nesse sentido, é absolutamente correto que a gente fique meio assustado. Mas a humanidade já passou por coisas muito piores do que essa. E saiu da situação. E saiu bem parecida com o que ela era antes. Não saiu se amando e se abraçando e desejando muito bem para os outros. Observe que as empresas que estão fabricando vacinas, já três já avisaram os laboratórios que não vão abrir mão dos lucros. É. Observe que as competições sobre, afinal de contas, quem vai fazer a vacina está comendo. Observe que já tem países querendo comprar todo o estoque de vacina. Observe como tem tanta gente perdendo emprego e tanta gente se, se aproveitando. Disso para explorar os outros, é claro que se eu estou opondo a ideia de um eterno retorno do mesmo, é claro que eu vou fazer uma crítica a partir daí à ingênua ideia do novo normal. O mundo nunca foi um parque temático, ele voltou ao velho normal, não é novo normal. Ele voltou ao velho normal nesse momento, que é a experiência de uma desordem, neste caso, tanto política quanto uma desordem epidemiológica. Agora voltemos ao texto do major engenheiro sanitário. Esse texto nos ensina muitas coisas. Ele nos ensina, por exemplo, que existia uma coisa chamada gripe espanhola, influenza espanhola. É, eu sei que tem algumas pessoas que falam por aí coisas do tipo porque o mundo nunca mais será o mesmo. As pessoas nunca mais esquecerão o que está acontecendo agora. É claro, pessoas que perderam entes queridos vão lembrar. Nós que estamos vivendo esse processo, vamos lembrar alguma coisa. Mas faça um teste. A não ser que você tenha sido criado no ambiente cercado por médicos sanitaristas que inclusive tenham sido formados durante a gripe espanhola, inclusive aqui no Brasil, você provavelmente, a não ser que você também seja da área, você provavelmente nem lembrava que a gripe espanhola existiu. Fala a verdade. Uma coisa é a discussão epidemiológica, estatística, histórica, comparativa, que é o que a gente está fazendo aqui. Outra coisa é a discussão do sofrimento de alguém que perdeu um ente querido. Isso é inesquecível. Isso não é relativizável. Isso não tem estatística. Dane-se a estatística. Se vier alguém para falar para você assim: "Não, porque a letalidade da COVID-19 é muito menor do que a da gripe espanhola", o que tem agora é obscenamente verdadeiro, mas você vai ter vontade de bater na cara do cara e não. E você não deixa de ter uma certa razão. Porque quem perdeu a vida, é uma perda absoluta. A vida é sempre um valor absoluto. Mas se a gente olhar para a experiência histórica. Uh, ninguém lembrava da gripe espanhola seis meses atrás. Ninguém sabe direito o que era, a não ser os profissionais do ramo. Por que, que você acha que essa pandemia, só porque você está passando por ela, você acha que pessoas que vão viver daqui 50 anos vão lembrar dela? É claro que tem exceções. No mundo sempre tem exceções, mas a nossa tentativa aqui é pensar um pouco a pandemia a partir do ponto de vista filosófico. E agora, como eu disse no começo, a gente está começando a focar no ponto de vista epistemológico, que é a parte da filosofia que estuda a ciência, que estuda a teoria da ciência. Ok? Desse ponto de vista, eu arriscaria dizer que atos como lavar a mão, que foram atos muito estimulados pela medicina e pela engenharia sanitária durante a gripe espanhola, provavelmente vai continuar sendo muito investido pós-pandemia. Inclusive, eu já escutei médicos dizendo que no momento de profunda sinceridade, que eles esperam que pelo menos a pandemia nos ajude a lavar a mão com mais cuidado. Não é que esse médico, essa médica, está brincando. Não é que ele está falando uma besteira. Ele está movido pela mais pura humildade científica. A gente aprendeu com a gripe espanhola coisas como escovar mais o dente. A gente aprendeu com a gripe espanhola coisas como lavar roupa com mais frequência, tomar mais banho, lavar a boca. Algumas pessoas, durante algum tempo, aprenderam, inclusive, a separar todos os talheres e copos e pratos dentro da própria casa, porque era um método de você combater a transmissão interna à casa. O que a epistemologia mostra para nós é que a ciência também vai e volta num certo eterno retorno do mesmo, principalmente em relação. A pandemias respiratórias. O texto do nosso major fala: uma das coisas que o texto fala é a dificuldade de combater uma pandemia respiratória porque é invisível. E o texto, à medida que ele avança, discute: lockdown ou não lockdown? Lockdown em sociedades menores e homogêneas, cidades grandes não funciona? Máscara ou não máscara? Cem anos atrás, e você acha que o que a gente está passando é alguma coisa que a humanidade não passou? Se você observar o período em que a gente passou ao longo e está passando ao longo dessa pandemia, você vai observar uma coisa que a epistemologia, aquela mesma que eu falei, que é a teoria da ciência, nos ensina. Presta atenção. A ciência é um núcleo racional duro. Esse núcleo racional duro é constituído de método, de conjecturas, refutações, experimentações. Verificação de teorias e repetições de experimentos. Isso é o método. A ciência não é só isso. Isso é o que você pensa que ela é. Afora esse núcleo racional, certo? Que tem a ciência, e aqui eu estou citando um epistemólogo muito famoso do século XX chamado Imre Lakatos, húngaro, radicado na Inglaterra. Afora a, a, a desse núcleo racional, que tem um cinturão racional que o protege, que são todos os resultados institucionalizados da pesquisa científica, tem um conteúdo extra-racional. Esse conteúdo extra-racional vai desde teorias científicas que não cabem no núcleo racional e que são constantemente refutadas, até coisas como: vamos conversar do menor, vaidade dos cientistas e médicos, interesses financeiros, marketing das grandes marcas. Políticas internas das academias e dos laboratórios, puxações de tapetes, problemas familiares reais que envolvem os agentes, muito boa vontade e pouco dinheiro, por exemplo, investimento em vírus nunca deu dinheiro. A ciência ela é contraditória, contenciosa, protocolar o que significa que ela segue protocolos institucionalizados. Ela é institucional, ela é um ente financeiro, ela depende de investimentos, portanto, ela depende de marketing para atrair investimentos. Isso não é o que você pensa da ciência. O que você pensa da ciência é que um cientista vai dizer para você: o vírus fica no tapete sete horas. Não, uma hora acha que é sete. Outra hora acha que é uma, outra hora acha que é 10 anos, outro dia crianças, 17 mil crianças é morrer, no outro dia são 80 mil, no outro dia são 1.500. Isso significa que você não deve acreditar na ciência, que você deve virar um terraplanista? Não! E aí eu volto ao texto do Major para finalizar essa parte. Tem um momento do texto que ele diz que essa. Pandemia viral, essa pandemia respiratória, não viral no caso, aquela pandemia respiratória, como toda pandemia respiratória, de repente ela aparece do nada e de repente ela some. O que significa isso? Tem elementos de imunidade de rebanho que uns falam uma hora, outros falam outra hora. Tem elementos que ninguém entende. Será que o vírus perde virulência com o passar do tempo? Nada disso é terraplanismo. Nada disso é delinquência, nada disso é, é uma gripezinha. Isso é ciência. Significa que a gente precisa entender e amadurecer e perceber que a ciência é um processo humano, lento, incremental, difícil, vai e volta. E principalmente quando você está falando de uma epidemia como essa. No próximo bloco, eu vou dizer para você o que, é que diminui desigualdade social. De forma marcante. Se o acaso nos surpreende e pode afetar o curso de nossa vida, será que o fato de atravessarmos uma pandemia como esta pode transformar o modo como estávamos vivendo até então? Será que ela seria capaz de alterar questões profundas como diminuir a desigualdade social que se tornou tão evidente nesse momento? Quatro tipos diferentes de rupturas violentas nivelaram a desigualdade. As guerras com mobilização em massa, as revoluções transformadoras, as falências do Estado e as pandemias letais. Eu chamo isso de os Quatro Cavaleiros do Nivelamento. Assim como seus pares bíblicos, eles vieram para tirar a paz da terra e matar pela espada, pela fome, por meio de pragas e dos animais selvagens da terra. Ora agindo individualmente, ora em conjunto, eles produziram resultados que aos olhos dos contemporâneos pareciam nada menos que apocalípticos. Milhões de pessoas pereceram em seu rastro. E quando a poeira baixou, o abismo entre os abastados e os despossuídos havia encolhido, às vezes drasticamente. Eu venho aqui com vocês com uma conversa sobre existe uma dimensão da realidade que sempre se repete. Na primeira parte da nossa conversa, eu remeti isso à contingência e parti de uma citação que visava gerar em você um certo sentimento de desorientação, porque a citação parece que foi escrita hoje. Depois a gente foi conversar um pouco sobre esse eterno retorno do mesmo em relação a epidemias e pandemias, mas também com a mesma intenção de gerar uma certa desorientação em você, porque o texto parecia ser escrito hoje, mas foi escrito 30 de maio de 1919, no meio da gripe espanhola. Agora a gente encerra com a citação de um historiador especializado em desigualdade social. E por conta disso, ele desenvolve uma tese que eu vou apresentar para vocês aqui agora, e que está na citação que o Kiko leu, que eu acho que é muito interessante para a gente combater um certo delírio que aparece por aí de que a humanidade vai ficar diferente moralmente, muito melhor. A humanidade era mesmo em 1830, quando escreveu aquele texto. A humanidade era a mesma em 1919, quando o major sanitarista escreveu aquele texto. Assim como, por exemplo, quantas e quantas vezes a gente voltar atrás, a gente vai encontrar problemas muito semelhantes, por isso que existe literatura clássica. Só que eu não estou falando de literatura clássica aqui, estou falando de história, estou falando de ciência. Estou falando de ciência epidemiológica, sanitarista. Estou falando de história de revoluções de desorganização política na França, em 1830, no primeiro texto. Olha, eu acho muito interessante quando se fala agora de que empresas vão desmantelar seus escritórios e vão fazer tudo em home office. Provavelmente vai economizar dinheiro se fizer isso. Vai destruir setores inteiros de economia. Além do fato de que provavelmente muita gente trabalhando em home office ainda vai acabar mais com os casamentos do que eles têm acabado assim como durante a pandemia. Quem fica perto do roteador, quem usa a internet melhor, quem fala mais alto no call, é, quem usa o melhor computador da casa, quem fica na sala ou trancado no quarto. Claro que algumas empresas vão economizar dinheiro com isso, é claro que pessoas mais jovens e sozinhas vivem muito bem com isso, e é claro que isso ajuda elas a ser, inclusive sozinhas. Imagine que no começo da, pandem da pandemia alguém me perguntou se eu acreditava que o fato de algumas celebridades, homens e mulheres uh, estarem uh, postando no Instagram uh, eles e elas uh, passando aspirador de pó, por exemplo, ou cozinhando brócoli, se eu acreditava que isso era um índice de diminuição de desigualdade social. <laughs> Eu, essa foi a melhor piada que eu ouvi durante a pandemia. Eu vou dizer para você o que é que diminui a desigualdade social de forma marcante. Segundo o nosso historiador citado pelo Quico, são quatro. Ele chama de os quatro cavaleiros do nivelamento. Ele a gente podia chamar de quatro cavaleiros do apocalipse. É claro que ele tem isso em mente. São quatro grandes processos históricos. Primeiro, grandes guerras devastadoras, do tipo Primeira Guerra, Segunda Guerra, guerras napoleônicas. Guerras que destroem as elites existentes, destroem os mecanismos de distribuição de mercadorias, destroem a própria hierarquia que organiza a sociedade. Depois da Primeira e da Segunda Guerra, a Europa tinha de fato. Em grande medida. Não esqueçamos que a Europa estava em guerra desde 1789. Lembre da nossa citação de 1830. Lembre da Revolução de 1848. Lembre da Comuna de Paris de 1871 e por aí vai. Guerra Franco-Prussiana, unificação da Itália, que teve guerra, e um monte de outras coisas, até a Primeira e a Segunda Guerra. Então, grandes guerras acabam com a desigualdade social como marcador de transformação de fato. E como. Esse tema da desigualdade aparece sempre no marketing fajuto, de dizer que não, depois dessa pandemia vai diminuir a desigualdade. Segundo grande causador de diminuição da de desigualdade social, revoluções devastadoras, mortais, genocidas. Como a russa bolchevique e como a chinesa, em que você mata contingentes populacionais aleatoriamente e que você destrói cidades inteiras. É. Não é alguma coisa que você gostaria que acontecesse. Terceiro grande exemplo de processo uh, que diminui a desigualdade social: falência do Estado. A falência do Estado em um determinado país, sociedade, que leva à desagregação social completa, à guerra civil interna e à destruição de todo o ecossistema socioeconômico. E um número enorme de mortes. Quarto: pandemias. Chegamos lá epidemias e pandemias. Todo mundo sabe que a epidemia de peste no século XIV matou tanta gente que o trabalho do carpinteiro ficou mais. Caro, porque morreu muito carpinteiro, muito pedreiro. Logo ficou mais caro. Há grandes pandemias ou grandes epidemias localizadas em determinados lugares, ela pode causar determinadas transformações em desigualdade e igualdade social. O processo de Primeira Guerra Mundial e gripe espanhola gerou desorganização na Europa, principalmente. Estados Unidos também, mas não para gerar uma. gerou uma grande crise econômica como uma das causas, mas não chegou a transformar a humanidade numa humanidade mais igualitária. Portanto, qual é o denominador comum, o trágico denominador comum entre esses quatro exemplos que causam diminuição da desigualdade social? Muita morte, massacre muita letalidade, níveis abomináveis de morte. Ninguém deseja isso em sã consciência. Mas você deve prestar atenção ao seguinte. O próprio historiador disse que esta pandemia provavelmente que ela vai causar é aumento de desigualdade social, porque o nível de letalidade dela não é tão alto. Lembro que eu dizia há pouco não estou falando de pessoas especificamente que, infelizmente, perderam a vida e é um valor absoluto, hein? Lembre disso. Estou falando de estatística, de dados filosóficos, sociológicos, históricos, estatísticos, matemáticos. Veja bem, essa pandemia provavelmente vai piorar a desigualdade social, tornar o trabalho mais precário, fazer com que as empresas enxuguem seus quadros... Diminuir empregados que não sejam necessários, caso a toda a, a produção online seja mais rica e mais efetiva, certo? O trabalho, como valor social, vai sair ferido disso, certo? O Estado vai ter que gastar mais dinheiro, isso vai criar desequilíbrio fiscal, certo? As pessoas vão ter que se virar para sobreviver, isso alguns acham bom, porque vai dar um. Susto, e as pessoas vão parar de esperar que o salário caia do céu. Mas não há nenhum indício que essa pandemia vai fazer aquele mundo que você tem na cabeça quando você pensa que, sei lá, a Frozen é uma teoria sobre a humanidade. No próximo bloco. E aí, eu queria que vocês me respondessem como a gente consegue trabalhar em cima do conceito do Conatos nessa pandemia, entendeu? A Filosofia nasceu nos escombros do apogeu de Atenas e sua democracia. A Filosofia cresce quando a crise se instaura. Ela ajuda a nos aprofundarmos no conhecimento e a escapar do não saber, da opinião irrefletida, das armadilhas dos seus comum. Refletir sobre a existência, sobre as questões que nos afligem, é papel da Filosofia. Por isso que em dias como os que estamos vivendo, recorremos tanto a ela. Não à toa os filósofos estão tão presentes na mídia. E cada vez mais a filosofia se populariza. É, meu rapaziada do Café Filosófico. Primeiramente, um forte abraço no um a massa, que diretamente também da 019. O Aldino Vilão na Voz, como diria o negão da BL, vou lançar a brava, Daquela forma, rapaziada, nada muda. E aí, eu queria que vocês me respondessem como a gente consegue trabalhar em cima do conceito do Conatos nessa pandemia, entendeu? Visto que tá tudo brecado, como que a gente consegue colocar essa potência pro nosso progresso do dia a dia? Como que nós colocamos isso na nossa correria, visto que nós tá em pandemia? Como que a gente consegue trabalhar em cima desse conceito? Pergunta de filósofo essa, hein, Aldino? De filósofo profissional. Hein? Conatus. É. Conatus é um conceito que ganha larga circulação a partir do Spinoza. Né? O conatus é aquele impulso que o ser tem para permanecer sendo ele mesmo e, para isso, uma espécie de potência que faz com que ele permaneça sendo ele mesmo... E que ele sobreviva, digamos, aos, ao meio que está à sua volta, aos obstáculos que são colocados a ele, certo? E que ele seja, numa linguagem mais comum, ele seja ele mesmo, ele descubra a sua potência, inclusive, descubra que em sendo autêntico ele consegue ser ele mesmo e, portanto, ele consegue sobreviver. Tudo que tenta me matar e não me mata me torna mais forte. O Conatos é o avô da vontade de potência nietziana, o conatus, a pessoa que vive o conatus, que se identifica com conatus, com essa força que faz com que ele queira permanecer no ser, é a origem, é uma das origens do conceito de super-homem do Nietzsche. Olha, se a gente pensar nesse momento ao eu diria o seguinte, olha bem, conatus é um conceito que tem muito a ver com coragem, né? Tem muito a ver com você poder é realizar aquilo que faz com que você sinta que você permanece sendo você e que você sinta que você permanece sendo portanto você permanece existindo Conatos não tem nada que ver com você ser simplesmente um covarde que se esconde embaixo da cama e espera que o resto das pessoas faça tudo por você Conatos é uma potência de realizar a si mesmo na realidade. E, portanto, para você realizar essa potência, você tem que ir para o pau. Tem que ir para cima da quebrada, como diria o Aldino. Tem que enfrentar a dificuldade. Nessa pandemia, eu acredito que o Conatos ah, pode ter ajudado e poderia ajudar no momento que você precisava segurar o tranco e saber que você não podia circular muito por aí que você não podia dar uma de delinquente. O Conatos seguramente, ajuda você na hora que você está deitado na cama em pânico e você começa a pensar: não, fulano falou que vai morrer 17 mil pessoas, Beltrano falou que vai morrer 80 mil pessoas. E aí você começa a ficar em pânico e aí vem uma ideia e você pensa o seguinte: Eu vou parar de ficar vendo essa disputa entre epidemiologista um, cada um que é. Dizia a última palavra sobre a pandemia, quem vai morrer mais e quando vai morrer, vai explicar porque não está morrendo aqui, agora e será o quê. Desliga e vai ver Netflix. Ou quem sabe se você tiver a sorte de ter alguém do seu lado, começa a passar a mão, quem sabe a pessoa se anima e rola. Mais reflexões no site e Facebook do Instituto CPFL e no canal do Café Filosófico no YouTube. Momentos como o que a gente está vivendo são momentos que geram seguramente uh, uma experiência mais aguda de vulnerabilidade. E momentos agudos de vulnerabilidade normalmente produzem afetos como ansiedade. Porque uma das características da ansiedade. É você perder o controle sobre as variáveis. Aliás, quando se fala que a ansiedade é um tema do mundo contemporâneo e moderno, é porque o mundo contemporâneo e moderno controla tudo.